salmista, irmãos, declara que uns confiam em carros, outros confiam em cavalos, mas nós faremos menção do nome do Senhor nosso Deus. Uns encurvam-se e caem, mas nós nos levantamos e estamos de pé. Por isso, meu irmão, se você está diante de uma batalha e você está, aleluia, na frente está o Senhor Jesus, o general de guerra, creia que a vitória já é garantida. Por isso, nessa noite, vamos declarar: Jesus, quero ouvir vocês, todo o poder. Olha que tá bonito. Entra mais uma vez. General da cruz derrotou, da cruz derrotou. Vamos lá mais uma vez, tá bonito? Jesus.